É, meus amigos, não foi bem o que eu esperava. Ok, tecnicamente, eu esperava bem mais na parte de emoção, né? Mas nos quesitos de plot e enredo, foi bem aquilo que eu já esperava mesmo. Esse filme realmente é só pra quem é fã mesmo da série. Porque ele não perde tempo apresentando os personagens que a gente já conhece ou aquele universo ali. Realmente, se o cara não for fã de Teen Wolf, ele não vai só odiar esse filme. Ele vai achar ele uma merda. E caras, como eu evitei spoiler nesses últimos dias. Meu Deus, nem no YouTube eu tava entrando direito. Por isso que a frequência do canal diminuiu tanto. Mas, bom, nesse vídeo eu vou fazer uma resenha rápida sobre o filme de Teen Wolf. Com spoilers, tá? Com spoilers. Trocando uma ideia com vocês sobre o que eu achei de bom ou ruim. Alguns conceitos que foram apresentados nesse filme. E as teorias que a gente acertou e errou. De novo, spoilers. Eu avisei, não reclama. E já vamos começar com o que tem de bom nesse filme. E logo de prima, quero falar logo disso. A transformação de lobisomem do Nogitsune. Ah, Lip, não é melhor seguir a cronologia do filme, não? Não, vamos assistir o filme, tá? Aqui a gente vai trocar uma ideia sobre ele, beleza? E, meus amigos, que bagulho sinistro de feio é essa forma de lobisomem do Nogitsune. Aliás, foi só eu que na hora em que ele tava se transformando. Já fiquei na expectativa de um Crinos ali? Comenta aí. Bom, pra quem se pergunta como que o Nogitsune se transformou em um lobisomem, o que iria contra aquela regra de que o Nogitsune não podia ser o licantropo? Ok, não é bem assim. Mas, então, duas coisas são bem importantes de você lembrar. Primeiro, tu deve ter percebido que algumas coisas do canon da série estão diferentes aqui. E isso pode ser parte dessas mudanças. A segunda coisa que, meio óbvio, mas vai, tem que ser falado, é que esse corpo aqui do Nogitsune não é um corpo possuído, mas sim um corpo criado pelo Nementon. Então, ele não cai naquela regra de que, pra vencer o Nogitsune, você tem que mudar o hospedeiro, porque o hospedeiro já é um lobisomem. No caso, o corpo criado pelo Nementon. E os caras dizendo que era o Scott que ia ficar de olhos verdes. Os bichos resenha, velho. Erraram só o tiquinho, né? Na real, tem uma explicação bem interessante pro lobisomem do Nogitsune ser tão bizarro e de olhos verdes, mas fica pra um vídeo futuro. Outra coisa que eu gostei demais é do arco de personagem do Eli, ou do Eli, né? Não é que o moleque não é tão insuportável quanto eu imaginava, nem passa perto daqueles protagonistas de Wolfpack. Puta que pariu. Já tô sentindo o cancelamento que eu vou receber quando eu fizer o vídeo sobre aquela série. Tirando a Luna, só tem Millennium insuportável, velho. Porraça, meu parceiro. Porra, não tem um personagem que presta. Miraram em Teen Wolf, acertaram em Legado. Só tem personagem bosta. Mas vamos voltar pro que interessa aqui. Eli. É, minha alcateia, o moleque que interpreta até que manda bem, tá? Ele faz juiz aos comentários que estavam rolando sobre o potencial dele como ator. Apesar de começar com um pentelho, o Eli termina o filme herdando o legado do pai. Arco de personagem raríssimo de ver hoje em dia. Raríssimo demais. Legal que a motivação do Eli pra não se transformar não era birra ou coisa do tipo. Não. Era por causa de que uma vez ele viu o Derek se transformando. E aí ele vai superando isso ao longo do filme. Simples, mas eficaz. Pena que o filme não dá foco suficiente na relação dos dois. Mas, pelo menos teve ali uma construção. As cenas de ação estão melhores aqui. Com exceção do CGI. Que daqui a pouco a gente fala mais sobre ele. Mas enfim, a galera que edita o filme, por assim dizer, diminuiu e muito as câmeras lentas e aqueles cortes abruptos. O que ajudou bastante, tá? Sim, sim. Não dá pra comprar a Allison dando um apavoro no Scott, um alfa. Não. Ninguém com córtex funcionando vai olhar pra aquilo e dizer faz todo sentido biológico. Mas algumas lutas estão melhores. Scott, Allison versus Oni é um exemplo disso. Derek versus Allison. Dentro do contexto, pô, ficou legal até. Tá aí, cara. Falando em contexto, a Allison. Eu não gostei da forma apressada como foi feito, mas gostei de como foi feito. Digamos que o mecanismo usado pra trazê-la de volta. Pra tu ver como o Nogitsune é genial. O cara fez o Scott reviver a Allison pra ela caçá-lo. Genial. Usaram até aquela questão do bardo, que é algo apresentado lá na terceira temporada pela Kira. E aqui, eles deram uma adaptada, argumentando que a Allison ficou num vazio entre a vida e a morte. Claro, era a trollagem do Nogitsune. Ela morreu mesmo. Mas eu gostei. Me senti inteligente por saber do que é que eles estavam falando. Não me julguem. Tem mais coisas legais pra falar sobre esse filme, mas, por hora, tem uma que eu tenho que falar. Derek se tornou um alfa genuíno na hora da sua morte. É por isso que eu amo o Teen Wolf, cara. Heroísmo, altruísmo. E chupa você, cara, que ficou me enchendo o saco e dizendo que não. O alfa genuíno é só alguém que nunca matou. Chupa, cambada. Tu acha que a gente aqui é uma alcateia de mais de 27 mil membros à toa? Não, rapaz. Aqui a gente sabe o que tá falando.
falando. Calma que eu ainda vou fazer um vídeo explicando por que o Derek se tornou um alfa genuíno, especificamente por que ele se tornou um alfa genuíno no momento da morte. Muito importante citar isso, porque faz todo sentido. Ok, a gente tá dizendo que ele se tornou um alfa genuíno porque é a única explicação possível, né? Não tem nada de oficial aqui. Então, haters, calma aí. Agora vamos falar um pouco das teorias e boatos que estavam circulando na internet afora. O Scott de olhos verdes, né? Dá pra considerar como um boato? Não, né? Nada a ver. Mas, uma que eu tinha dito e acertei o quê? 50%? É o Ishida ser um kitsune. Na real, eu disse que ele seria o meu kitsune. Mas, é, ele era apenas um kitsune. E bem velho. O cara tinha uma raposa de mais de 900 anos dentro dele. E nem sabia. E sim, ao que dá a entender, o irmão dele era o tal do Kumicho. Pelo que parece, tá? Porque faz todo sentido o Ishida ser o irmão dele e ter herdado a raposa do irmão. E se você se pergunta se ele herdou a raposa do irmão como a Kira herdou a raposa da Mochiko, então ele teria um Nogitsune com raposa? Não exatamente, tá? O que dá a entender é que, assim como a Noshi queria ser possuída pelo Nogitsune, então o Kishida, o tal do Kumicho provavelmente, por ter sido um Kitsune que foi possuído por um Nogitsune, quando o Ishida herdou a Kitsune dele, não foi o Nogitsune que veio pro corpo do Ishida, mas sim a Kitsune. Entendeu? Eu acho que ficou um pouco bugado, mas volta o vídeo e ouve de novo. Mais uma que eu errei muito, mas muito longe mesmo. O Scott sacrificando a centelha de alfa dele. É, meus amigos, essa eu confesso que eu errei bem feio mesmo. Na verdade, era só ele se curando. É, o trailer me enganou, admito. Outra teoria bastante divulgada e que, tipo, nunca fez nenhum sentido, não tinha o porquê isso acontecer, era a Lydia ser quem morreria no filme. Não, né? Claro que não. Por que matar a Lydia? É aquele tipo de teoria que a gente nem leva a sério. É a Lydia, nem tem o que argumentar. Cara, a Lydia é crucial pra andar da história, então, não, nem faz sentido isso. Mais uma que eu mesmo fiz bastante questão de mencionar, tá? Que seria a Hikari que tava usando as caudas pra summonar o Zone. É, não era. Na verdade, a Hikari e o Lian estão bem perdidos nesse filme, cara. Já falo sobre isso. As caudas que foram usadas pra invocar o Zone eram as caudas da raposa do Ishida. O cara tinha uma raposa de 9 caudas dentro de si e nem sabia. E olha, eu gostei da questão da Hikari ter emprestado a sua raposa pro Scott e se proteger das flechas. Veio meio do nada? Veio, mas tinha sido minimamente apresentado. A morte do Derek eu acertei. E fui talvez um dos que mais insistiu na morte dele, porque, pô, o cara era pai, né? Poucos laços são tão fortes como o elo entre pai e filho. Matar ele seria o mais óbvio a se fazer. Até pra dar um gancho pra uma sequência, que eu espero muito que aconteça. E já que eu falei de sequência, vamos aos pontos ruins desse filme. E tem, ó. E como tem? Eu tenho que ser honesto e repetir. Esse filme é pra fã da série. Se o cara não gosta de Teen Wolf, se ele não passou a adolescência assistindo essa série, ele não vai curtir nem um pouco esse filme. E eu digo isso, cara, porque até eu achei esse filme bem rushado. Muito mesmo. Cara, parece de verdade que pegaram um plot de uma sétima temporada e colocaram nessas 2 horas. Muito rushado mesmo. Quem me segue lá no Instagram, ZSLip, não vai achar estranho eu citar algumas coisinhas sobre enredo aqui, porque tem uma parada aqui que Jeff Davis, menos é mais, meu parceiro, você sabe disso. Cara, na boa, deixa Lydia, Hikari, Derek, Eli, Parrish, Alison, Scott e alguns outros poucos personagens. Já são muitos, né? Mas, enfim. E tira o resto. Sério, personagem demais. Demais mesmo. E se você não sentiu o impacto da morte do Derek, eu nem te julgo e até explico por quê. Tempo é tanto personagem, tanto plot que... Foda-se. Que na hora que vai fechar a trajetória do Derek, tu não sente tanto a seriedade da morte dele. Ele morreu mesmo, tá? Ele não foi pra outro mundo ou coisa do tipo. Ele morreu mesmo. A negação é o primeiro estágio do luto. Relaxa, vai cair a ficha. Mas enfim, esse excesso de personagem realmente foi bem chatinho, sabe? Começa um plot aqui, corta pra outro núcleo que dane-se, daí volta pra algo mais importante, daí corta de novo, sabe? Chato. E é complicado que o Davis e o Russell, eles sabem fazer um bom cliffhanger de cena pra cena, mas aqui, sei lá, faltou isso, sabe? Só eu que reparei? Comenta aí. E vamos falar de CGI. É, rapaz. De fato, esse filme é pra streaming mesmo, porque, não vale o ingresso pra cinema não, velho. Puta que pariu. Tem uma cena de um amanhecer ali. Olha, complexo falar isso porque dói no meu coração de fã, porque eu queria ver muito a continuação desse filme. E aliás, eu peço a vocês que assinem a Paramount Plus e assistam o filme, pra gente ter mais conteúdo de Teen Wolf, porque se depender das críticas, esperem sentados. Tem que ser o movimento dos
dos fãs mesmo. Na verdade, hoje de manhã cedo eu tava vendo, né, como é que tava indo ali a... Se o filme tava fazendo sucesso e, cara, bateu os recordes da Paramount Plus. Então, vão lá e assistam pra aumentar esse recorde. Mas voltando, eu divago demais, eu sei. O CGI vai ser uma coisa que quem se incomoda com isso... Vai sentir um incômodo muito grande com as cenas da Kitsune e do Cão do Inferno. Especialmente ali no sacrifício final. Nossa, olha, rapaz, é complicado. Baixo orçamento, tô ligado. E pode ser isso que vai dar um gás pro próximo filme, porque ele teve muitos assinantes. Mas não exclui o fato de ser bem minha boca, né? Saindo do CGI e indo para os personagens. Cara, é difícil pra mim ser sincero com esse filme, porque é aquela dualidade, lógica versus emoção. E dessa vez, cara, a lógica teve que prevalecer. Scott tirando óbvio, né? O altruísmo dele. Pau mole do cacete, cara. Porra, fugindo da Alison. Da Alison. Você me escutou? Da Alison. Que merda, velho. Tomando apavoro dela, velho. Jackson, o que é que ele tá fazendo nesse filme? Ele nem tem uma linha de diálogo útil. Malia. Puta que pariu, cara. Cara, sabe aquela bola no saco que você toma numa pelada, sabe? Do supetão? Aquela dor que incomoda, que fica, tipo, que sobe até a barriga? É essa personagem desse filme. Santo Licaão, velho. Malia sempre foi uma personagem merda. Com aquele tropo da empoderada, da forte. Só que ao menos, na série, ela era uma brutamontes. Tosca? Sim, mas tinha uma função. Aqui, meu amigo, fizeram dela uma promiscuazinha do pior tipo e ainda com frase de militante identitária. Sério, Davis, eu achei que ela teria um arco de personagem decente, saca? Mas não, ela já é completa. Ela pode. Ah, meu irmão, qual é, velho? Pra tu ver a diferença, né? A Malia terminou com o Scott porque ela não queria uma relação. Queria ficar no carrossel, mesmo com seus 30 anos. É, essa é a idade da Malia. Lydia teve que terminar com o Stiles, se afastar dele, porque ela sabia que se eles estivessem juntos, o Stiles iria morrer. Ou seja, ela preferiu sofrer sozinha do que deixar o Stiles morrer. Sabe aquelas comparações de empoderada versus mulher de verdade? Olha aqui um exemplo. Pô, Liam, tá depressivo? Não quer gravar? Não grava então, velho. Parece que o ator tava de má vontade, velho. Que bizarro, sabe? Hikari. Nossa, velho. Inútil. Só serviu pra ajudar o Scott no final. Fora isso, completamente avulsa no filme. Parrish com problemas de desempenho. Porra, cara. Como é que um demônio com milênios de idade fica enferrujado num prazo de 15 anos, velho? Porra, velho. E aí vai lá a vagabunda da Malia e ainda manda um discursinho bem à la Feminazi, bem TikTok. É, rapaz. Precisava mesmo pagar pedágio deles. Eu desconfio que isso foi coisa da atriz, tá? Mas cortava a personagem, cara. Estragou a cena do Cão do Inferno, velho. Tirando o bullshit mais descarado dela caçando e perseguindo o Scott, um alfa, a Alison é ironicamente uma personagem que eu gostei no filme, tá? Não esperava isso da Alison, que é uma Mary Sue quase declarada. E não é que não foi tão ruim como eu imaginei. Peter completamente avulso, Chris largadaço no filme. Essa parte dos personagens foi punk, velho. Personagens demais. Cortava 2/3 desses personagens e aí ficava ótimo. Saindo dos personagens, agora vamos pra outras coisas ruins. Só que, tipo, coisas meio nada a ver, saca? Começando pela pressa que foi trazer a Alison de volta à vida. Cara, sério que depois de 15 anos, justo naquela próxima lua cheia, tinha de acontecer o ritual? Complicado. Me pergunto como que o Deaton não sacou o que tava acontecendo ali, velho. Outra coisa, como que o Harry está vivo? Se ele sobreviveu ao sacrifício, então como que a Jennifer não soube disso? E como assim o Harry é o cara por trás de tudo? Ok, ele foi do exército, ou coisa do tipo, não me lembro ao certo, e isso explicaria a habilidade de tiro dele, mas, porra, como assim ele que libertou o Nogitsune? E falando nisso, por que o Nogitsune tava com Liam e Hikari? Ou melhor, qual é a da Hikari e Liam? Eles são namorados, é? Não ficou muito claro isso. Onde que tá o Isaac, cacete? Poxa, eu achei que ia explicar o que precisava ser explicado, mas não, só joga aí a Hikari e o Liam com o Nogitsune e beleza, tá safe. Não, né? Cara, agora sim, vamos finalizar o vídeo aqui. Esse filme, esse plot do Nogitsune retornando como um lobisomem, era pra ser uma sétima temporada. Muito na cara isso, tá? Mas a maioria dos problemas desse filme foram coisas que pediam mais tempo pra serem desenvolvidas, saca? E não um filme de 2 horas com baixo orçamento. De fato, foi decepcionante pra quem tá desde 2017 sem nada de Teen Wolf. Espero que, caso tenha um segundo filme, e eu espero muito que tenha, o pessoal diminua o elenco e foque numa história mais enxuta, saca? Porque esse filme parece um grande episódio especial de 2 horas. Bom, essa foi uma resenha rápida sobre o filme de Teen Wolf. Ainda vou fazer um vídeo mais completo, analisando o filme como um todo e trazendo algumas coisas que vocês não entenderam. Enfim, te agradeço pelo seu gostei, sua inscrição e o seu compartilhamento. No mais é isso.